Senhoras e senhores, com a palavra, o presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva. Olha, nós estamos atrasados com o próximo compromisso, 40 ou 50 minutos. Então, eu não vou me alongar no meu discurso. Eu quero dirigir a minha palavra a vocês e apenas um recado ao governador. Eduardo, se o outro presidente da República trazia craque para te vaiar, aqui quem está aqui são trabalhadores e não são craques. Eu queria dizer para vocês que eu estou com uma relação com muitos números aqui e eu não vou utilizar, porque isso vai ser resultado de uma conversa minha com o governador em algum momento. Eu só quero dizer para vocês uma coisa. Quando teve seca neste estado, o governo federal esteve aqui com 6 ministros. Com 6 ministros. E eu duvido que algum momento antes, algum governo federal tivesse dado a atenção que nós demos aqui para combater a seca desse estado. Você recebeu todos os ministros. E eu posso dizer para vocês, olhando na cara de vocês, olhando na cara de cada mulher e de cada criança, eu duvido que na história da República Brasileira houve um governo, além de Lula e Dilma, que cuidaram do Rio Grande do Sul como nós cuidamos aqui. O governador foi convidado por mim, dia 27 de janeiro, para uma reunião com os 27 governadores do Brasil, onde eu pedi para cada governador apresentar a proposta das obras mais interessantes que ele fez para o estado. E para o Rio Grande do Sul ficou destinado 32 bilhões e 800 milhões, dos quais 26 só para o estado do Rio Grande do Sul e 8 bilhões para obras que interligam com outros estados. Portanto, o que nós estamos fazendo não é só por causa da enchente. A enchente é outra história. E eu quero dizer para vocês outra coisa. O agronegócio está reclamando do quê? Porque, na verdade, é o seguinte, nunca antes na história do Brasil o agronegócio teve o plano safra que teve no nosso governo. Nunca antes. Eu duvido eles mostrarem. Eu duvido que eles possam mostrar. Duvido se em algum momento alguém tratou eles com a decência e com o respeito que nós tratamos, eu e a Dilma. E nunca pedimos um favor e não vou pedir. Eles que falam o que quiser, que façam o que quiser. Eu ajudo porque a agricultura é importante para esse país. Eu ajudo porque a agricultura é importante para o Brasil e para o mundo. Eu não faço política por interesse. Eu faço política porque eu acredito nas coisas. Quando eu tenho obsessão pela educação, é porque eu tinha vontade de fazer um curso superior e nunca pude fazer. Então, eu quero que o filho do trabalhador possa fazer uma universidade, possa fazer um curso técnico. E não admito que ninguém fale para mim que colocar dinheiro na educação é gasto. Educação é o mais importante investimento que a gente faz. Quando eu tenho obsessão de fazer o maior projeto habitacional que esse país já conheceu, o maior projeto habitacional, eu não fiz porque sou intelectual. Eu não fiz porque vi um livro. Eu fiz porque eu vivei o que você disse. Eu tive 5 enchentes na minha vida, de entrar 1,5 metro de água na minha casa. Eu sei o que é acordar meia-noite com rato, com barata e com fezes boiando dentro da sala para poder tirar minha mãe, para poder tirar meus irmãos. Então, eu sei o que você vive, porque eu vivi. Eu fui ver uma casa agora de 47 metros quadrados. Não é uma casa enorme,
Mas eu quero dizer para vocês que a minha primeira casa, eu tinha 30 anos de idade. Eu e a dona Marisa, 3 filhos, uma sogra e 2 cachorros. A gente morava numa casa de 33 metros quadrados, que era o que eu podia comprar. Eu nunca reclamei, porque eu estava no paraíso. E quando nós decidimos fazer o Minha Casa Minha Vida, é porque está escrito na Constituição que a moradia é um direito do povo e um dever do Estado. E eu resolvi fazer que essa Constituição fosse cumprida. Eu quero dizer para vocês que eu nunca tive nenhum problema com nenhum governador. Eu trato todos com muito respeito, com muita delicadeza. Aqui no estado do Rio Grande do Sul, só do meu governo, já estiveram presentes 32 ministros. 32 ministros. Com o cuidado de fazer um levantamento. Qual é o problema que o povo está passando? Eu, se pudesse, eu já tinha feito todas as casas. Mas não é assim que acontece. A gente não inventa casa. A casa é preciso ter terreno. A casa é preciso ter inscrição. A casa é preciso comprovar que as pessoas têm direito da casa. Porque os funcionários da Caixa Econômica, que querem fazer o seu trabalho correto, eles sabem que eles não podem cometer erro e tomar decisão precipitada, porque eles tomam um processo das costas e é eles que têm que contratar advogado. O pessoal do banco, o pessoal do banco que empresta dinheiro. Essa semana, Eduardo, eu chamei a Caixa Econômica, eu chamei o Banco do Brasil, eu chamei o BNDES para discutir por que que demora o dinheiro. E por que demora? Sabe por quê? Porque ninguém pode emprestar dinheiro sem saber a situação de quem está pegando o dinheiro. Então é preciso ter clareza disso. Eu já mandei olhar a casa da China, eu já mandei olhar a casa da Suécia, porque eu quero encontrar um jeito de fazer a maior quantidade de casa possível, porque eu sei o que é a gente entrar numa casa nossa. Eu tenho noção disso. Então, Eduardo, eu quero que toda vez que você olhar para o governo federal, você sabe que você tem um amigo. Eu não disputo nada com você. Eu não disputo popularidade. Eu não sou gestor. Eu sou um político. Eu não sou gestor. Eu sou um político. E gosto de fazer política. E gosto de fazer política. Então, eu quero que vocês saibam o seguinte. Nós vamos cuidar desse Estado. Inclusive, eu quero assumir na frente de vocês e do governador. O governo federal vai tomar atitudes de financiamento para que a gente possa cuidar dos diques que não tem, para que nunca mais Porto Alegre e a grande Porto Alegre seja vítima de uma enchente. É verdade que choveu muito. Mas é verdade que a cheia que deu não foi por causa da chuva. Foi porque não tinham cuidado das bombas que deveriam não permitir que eu ficasse. E nós não estamos procurando o culpado. O nosso papel é ajudar. O nosso papel é fazer as coisas. E é por isso que eu indiquei o companheiro Pimenta para ser o meu representante aqui, para cuidar das coisas do governo federal e fazer uma relação civilizada com o governador do Estado. É por isso, companheiros e companheiras, que eu estou aqui. E se prepare, porque o ministro da Cidade disse que em dezembro vai entregar, mas não sei quantas casas. Eu estarei aqui outra vez. Porque eu sei o conforto de uma pessoa que recebe uma casa. Eu paguei aluguel quando eu casei, em 1969, eu fui pagar aluguel num quarto e cozinha. Eu pagava uma nota de 100 cruzeiros na época, uma nota. Era uma nota até meia avermelhada. E todo mês que eu ia pagar aluguel, eu amaldiçoava o aluguel, porque era um dinheiro que eu estava jogando fora e não tinha nenhum patrimônio. E eu não queria comprar casa porque demorava 30 anos para pagar.
Se eu não fosse temor, eu teria comprado antes. E comprei minha casinha de 33 metros quadrados. E eu vivi até 1989 naquela casinha, feliz da vida, machucando as canelas, porque a cozinha era pequena. Se abria a geladeira, não podia chegar no fogão. Se abria a porta do guarda-roupa, não dava para passar. E eu nunca reclamei. Eu agradeci a Deus a chance de ter aquela casa, porque era o meu sustento. Eu sei a emoção e a alegria que vocês sentem, porque eu sei que neste país tem uma parte da sociedade que é tratada como se fossem invisíveis. As pessoas não querem enxergar os pobres desse país, as pessoas não querem enxergar as pessoas da periferia, as pessoas não querem enxergar as pessoas que estão marginalizadas e dormindo na rua. Pois eu prefiro olhar para essa gente do que olhar para o Ricardo nesse país. Todo mundo sabe, eu sou presidente de 203 milhões de habitantes. Eu sou presidente dos banqueiros, que não gostam de mim. Sou presidente dos empresários, que não querem gostar de mim. Sou presidente do agronegócio, que não quer gostar de mim. Mas esse ano, o agronegócio recebeu do nosso governo uma política de 475 milhões de financiamento, coisa que eles jamais tiveram na vida, mesmo quando tiveram fazendeiro na presidência da República. Então, companheiros e companheiras, todo mundo sabe. Eu governo para todos, mas o meu olhar é um olhar de mãe. O meu coração é o coração de uma mãe. Uma mãe pode ter 10 filhos, todos são bonitos, mas ela vai cuidar com mais carinho daquele que está fragilizado, daquele que está mais debilitado. E é isso que o presidente da República tem que fazer, é cuidar do povo, mas cuidar daquele que mais precisa, daquele que o Estado pode ajudar. E é isso que eu tenho fazendo. E quero dizer para vocês que eu estou muito feliz. Primeiro porque eu tenho orgulho. Pimenta, você tem que entregar para a imprensa todas as coisas que já foram feitas nesse Estado. Toda semana entregar. Para que ninguém tenha dúvida do compromisso do governo federal com o Rio Grande do Sul. O governador se lembra que eu disse na nossa primeira reunião, eu vou tratar o Rio Grande do Sul com carinho, porque esse Estado já deu muito para o Brasil e eu acho que está na hora da gente dar ao Rio Grande do Sul aquilo que ele merece. Há muito tempo atrás, eu venho desse Estado. A primeira vez que eu vim aqui foi em 1975, onde eu conheci o companheiro Tarso Genro, advogado do então eleito presidente dos bancários, Olívio Dutra. Foi a primeira vez. E gosto desse Estado. Gosto do jeito do gaúcho. Gosto do jeito das gaúchas. Gosto da qualidade desse povo. Gosto da competência do trabalho desse povo, tanto na agricultura como na cidade. Mas é importante a gente saber que eu tenho que cuidar de 27 estados. Eu estou aqui no Rio Grande do Sul, mas eu estou preocupado com os Yanomamis lá em Roraima. Eu estou preocupado com o Guarani e com o Hawaii, lá no Mato Grosso em Dourado, que estão querendo sua terra. Eu estou preocupado com o pessoal que vive nas camadas do Pantanal, preocupado com o pessoal da seca da Amazônia, porque não é só o Rio Grande do Sul que teve seca, a Amazônia está tendo a maior seca da sua história. E eu não posso reclamar, eu tenho que cuidar e fazer aquilo que for possível fazer, e vou repetir para vocês. Todas as pessoas que perderam casa por causa da enchente vão receber a casa que eles têm direito. Vou dizer mais. Não apenas a casa. Nós iremos fazer todo o esforço necessário, porque nunca na história do Brasil houve liberação de crédito para trabalhador pequeno e trabalhador grande, para agricultor pequeno e agricultor grande, para empresário pequeno e empresário grande, como houve agora.
Já foram bilhões e bilhões e bilhões circulando na economia. É por isso, governador, que contra a sua tese de que é cair o ICMS deste estado, você teve uma surpresa esse mês com o crescimento do ICMS que ninguém esperava que acontecesse aqui no estado do Rio Grande do Sul. E vai crescer a economia. E sabe por que a economia vai crescer aqui, Eduardo? Se prepare para a surpresa. Porque o Haddad também tem surpresa. Sabe por quê? Porque tem um ditado que é o seguinte, que a gente não aprende na universidade. Tem um ditado que a gente aprende no meio do povo. É que pouco dinheiro na mão de muitos significa distribuição de riqueza. E muito dinheiro na mão de poucos significa crescimento da pobreza. É por isso que esse estado vai crescer. Porque o dinheiro está circulando. O dinheiro está funcionando. Quantos milhares de pessoas conseguiram returar 6 milhões e 200 mil do Fundo de Garantia? Quantos milhares de pessoas receberam 5.100 reais? Quantos milhares de pessoas receberam o crédito no Pronamp? Foi muita coisa, mas muita coisa. Coisa que jamais foi feita para qualquer estado, em qualquer momento da história desse país, em qualquer governo. Analise quanto que o Bolsonaro colocou nesse estado. Analise. Analise quanto que os outros colocaram e analise os governos do PT, Lula e Dilma, quando o Rigoto era governador, quando a nossa companheira do PSDB era governadora, a Ieda Cruz. Eles não eram do meu partido e foram tratados com muito respeito, com muita dignidade. E é assim que eu quero terminar a minha vida política. Eu gosto de ser respeitado e gosto de respeitar as pessoas. Eu trato deste estado porque esse estado tem história e o povo precisa. Então, quero que vocês saibam mais uma vez, querido governador, quero que vocês saibam, ministros e companheiros, não faltará da parte do governo federal. E aqui eu quero agradecer o Senado da República e quero agradecer a Câmara dos Deputados, que em nenhum momento criaram qualquer caso para aprovar as coisas que a gente mandou em benefício do estado do Rio Grande do Sul. A primeira vez que eu vim aqui, eu trouxe o presidente da Suprema Corte em exercício, eu trouxe o presidente da Câmara, eu trouxe o presidente do Senado, eu trouxe o presidente do Tribunal de Contas da União, porque eu queria que ele soubesse que a gente estava vivendo um momento excepcional neste estado, que a gente precisaria vencer a burocracia dos bancos. Porque os bancos sabem que se emprestar dinheiro e a pessoa não pagar, ele pode ter um processo nas costas. Eles sabem disso. Então, é preciso que a gente tenha critério. Eu quero fazer um apelo aos prefeitos. Pelo amor de Deus, apresenta o cadastro das pessoas que precisam de casa. Apresenta o cadastro das pessoas que precisam receber dinheiro. Por favor, governador, nos ajude a arrumar terreno para fazer casa nova, porque a gente não vai construir casa no lugar que deu enchente, porque a gente não vai permitir que vocês morrem na enchente outra vez. Então, eu quero terminar dizendo para vocês, eu sei a emoção dessas pessoas que receberam a chave aqui. Eu sei a emoção. A minha casa que eu comprei tinha 33 metros. O dia que eu fui levar a Marida para ver minha casa, governador, ela estava invadida. Ela foi invadida por um companheiro, a mulher dele grávida, com dois filhos. E esse companheiro começou a me ameaçar. Não, eu não vou sair. Se você brigar comigo, a minha mulher está grávida. Se acontecer um problema com ela, você é o culpado. Eu falei, cara, eu pago aluguel. Eu comprei essa casa. Essa casa é minha. Você não tem o direito de ficar. Depois de uma semana, nós conseguimos convencer o cara a sair. Quando eu entrei dentro da casa, eles tinham feito toda a sujeira que um ser humano hipócrita pode fazer. Tinham urinado, tinham defecado na minha casa, o carpete tiveram que ser jogado fora. Ainda assim, eu não fiquei com raiva, porque possivelmente ele tinha que fazer aquilo para justificar o heroísmo dele. E eu morei muito feliz naquela casa. Então, eu quero dizer para vocês, cada coisa que acontece com vocês, não acontece com vocês, porque o Lula não é um presidente da República, o Lula é vocês que chegaram à presidência da República.
É vocês que chegaram ao presidente da República. Não fui eu que cheguei. Não fui eu que cheguei, foi vocês. Então se prepare, porque nós vamos provar mais uma vez que desde que esse país foi descoberto, nunca, nunca ninguém governou com a competência, com o carinho, com o amor que nós governamos esse país para cuidar do nosso povo. Por isso, gente, muito obrigado a vocês. E, governador, nós estamos à disposição do Estado do Rio Grande do Sul para qualquer coisa. Um abraço, gente, um abraço. Está encerrada esta... Agora sim, meio-dia e 25 minutos, você acompanhou a cerimônia de anúncio da aceleração das obras e de adiamento do... e de adiantamento, aceleração das obras e adiantamento do programa Minha Casa Minha Vida no Rio Grande do Sul. E diante da tragédia pela qual o povo gaúcho passou, o ministro da Secretaria Extraordinária da Presidência para apoio à reconstrução do Rio Grande do Sul, Paulo Pimenta, relembrou o socorro dado pelo governo federal ao Estado como auxílio reconstrução, que liberou recursos para 370 mil famílias. O ministro ressaltou que agora as pessoas atingidas podem voltar a sonhar com uma vida melhor ao receber as novas moradias. Nós estamos aqui num momento histórico, presidente Lula. 494 famílias receberão hoje a sua chave, o sonho da casa própria. A grande maioria destas famílias nunca teve uma casa própria. E destas famílias, senhor presidente, 241 há pouco mais de 3 meses, estavam com a sua casa totalmente tomada pela água. Famílias que perderam tudo, famílias que viveram um drama e que às vezes olhavam e não tinham esperança para recomeçar, não tinham força para acreditar no futuro. Já o ministro das Cidades, Jader Filho, ressaltou que o programa Minha Casa Minha Vida vai contratar neste ano mais da metade das unidades previstas pelo programa até 2026. O senhor deu uma meta para nós de 2 milhões de unidades habitacionais. O senhor vai entregar no próximo mês mais de 1 milhão, e só vai contratar, presidente, só vai entregar para a sociedade brasileira um contrato de mais de 1 milhão de casas já no seu terceiro mandato. Nós estamos, presidente, batendo recorde atrás de recorde. Ano passado, presidente, o senhor bateu o recorde. O senhor fez, o senhor contratou, no ano passado, 491 mil novas unidades habitacionais. E esse ano, presidente, o senhor vai entregar para o povo brasileiro mais de 600 mil novas unidades habitacionais, presidente. Esses números, presidente, são recordes que o senhor está batendo, superando, presidente, o senhor mesmo. E o presidente Lula disse que entende bem a importância dessas casas para essas famílias. Quando eu tenho a obsessão de fazer o maior projeto habitacional que esse país já conheceu, o maior projeto habitacional, eu não fiz porque sou intelectual, eu não fiz porque vi num livro, eu fiz porque eu vivei o que você disse. Eu tive 5 enchentes na minha vida, de entrar 1,5 metro de água na minha casa. Eu sei o que é acordar meia-noite com rato, com barata e com fezes boiando dentro da sala para poder tirar minha mãe, para poder tirar meus irmãos. Então eu sei o que você vive, porque eu vivi. Eu fui ver uma casa agora de 47 metros quadrados. Não é uma casa enorme, mas eu quero dizer para vocês que a minha primeira casa, eu tinha 30 anos de idade. Eu e a dona Marisa, 3 filhos, uma sogra e 2 cachorros. A gente morava numa casa de 33 metros quadrados, que era o que eu podia comprar. Eu nunca reclamei, porque eu estava no paraíso. E quando nós decidimos fazer o Minha Casa Minha Vida, é porque está escrito na Constituição.
Poder Monitor, a ferramenta mais completa para monitorar os três poderes. Acesse agora poder.cc/monitor e ganhe 30 dias grátis.